barulho pra aí, pessoal. A mata tá desmoronando sozinha, pessoal. Eu tô sozinho aqui. E os paus tá quebrando todo, pessoal. Sozinho. Vocês só viram o barulho? Tá desmontando. Vou olhar ali, pessoal. Vou mostrar pra vocês, pessoal, onde foi que quebrou. A mata tá podre, tá caindo todo. Estranho, pessoal, na hora que eu vou chegando na mata, caiu muito pau. Bem ali assim, ó. Aí, pessoal, ficou tudo aberto ali onde caiu, ó. Vai pra lá, pessoal,